Estamos na Semana Santa, período que marca a paixão, morte e ressurreição de Cristo, e que também é um período de grande reflexão para a comunidade cristã em todo o mundo, e que no Brasil marca também o encerramento da campanha da fraternidade. É uma iniciativa da CNBB, Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. A campanha aborda anualmente temas de grande relevância social, pautando debates entre as comunidades eclesiásticas de todo o país. Assim como em anos anteriores, a campanha da Fraternidade deste ano expande os limites da Igreja Católica ao assumir caráter ecumênico, envolvendo também várias igrejas de denominação cristã. Reunidas no CONIC, Conselho Nacional de Igrejas Cristãs. Em 2021, o tema escolhido foi Fraternidade e Diálogo, Compromisso de Amor. E o lema foi: Cristo é a Nossa Paz. O que era dividido faz uma unidade. O Papa também chama atenção. Para a necessidade de nos unirmos, principalmente nesse momento em que lutamos contra a Covid-19, diz o Pontífice: essa união, que para muitos parece utópica, deve ser perseguida por todos nós, que acreditamos em valores como respeito ao próximo, respeito à diversidade, solidariedade e fraternidade. Nossa sociedade vem sofrendo muito com as polarizações política e ideológica, que vem causando rachaduras e cicatrizes profundas em nosso povo, infelizmente. Precisamos voltar a construir pontes, a batalhar pelos consensos, a buscar pontos que nos unem a todos os brasileiros e brasileiras. Neste momento em que nosso país padece. Em função do agravamento da pandemia, com mais de 300 mil mortes e famílias enlutadas, só temos um caminho a seguir, que é o da união de esforços, especialmente nos cuidados e na vacinação. Sempre digo que todos nós, governantes, parlamentares e sociedade, todas as pessoas, devemos puxar a corda para o mesmo lado. Só assim poderemos vencer os grandes problemas sanitários, econômicos e sociais que estamos enfrentando, com base na solidariedade, na fraternidade, no diálogo, no entendimento, inclusive os problemas políticos, baseados na democracia, que é o único caminho a ser perseguido pela sociedade brasileira. Convido a cada um que nos acompanha também nesse pronunciamento. Todos nós aqui no Senado Federal também, a buscar formas de materializar o espírito de partilha, especialmente nesta semana de preparação para a Páscoa, paixão, morte e ressurreição. Um gesto de fraternidade é auxiliar as diversas iniciativas de coleta de alimentos no país que estão acontecendo. Muita gente passa por necessidades. Parabenizo a CNBB e o CUNIC pela determinação em construir caminhos de diálogo e pelo trabalho árduo de buscar romper com o discurso de ódio que só contribui para a desunião e a desinformação da nossa sociedade. Se há um caminho possível para alcançarmos a paz, esse caminho passa pelo respeito ao próximo. Essa máxima que vemos presente nos ensinamentos de Cristo deve sempre guiar o coração, a mente e, principalmente, as ações dos cristãos e, da, e de toda a humanidade. Mesmo que não professemos uma religião, o amor ao próximo une todas as pessoas, cristãs e não cristãs, a favor de uma sociedade melhor e mais justa para todos, pelo diálogo, pelo entendimento, pela ajuda ao próximo, que é a grande mensagem da campanha da fraternidade nessa semana da Páscoa. Grande abraço a todos.